Fala pessoal, voltamos aí de novo com o Destiny 6, Destiny 6, como vocês quiserem. A gente acabou de abrir aqui a Torre das Promessas, como se fosse nossa Torre da Ascensão. Reparem que aqui, ó, a chave é azul e eu só tenho 6. Então eu não consigo aqui mostrar vocês para cima, mas tem aqui os andares e já tá dizendo aqui o que é que. As recompensas. Ele tá meio travado, tenho que ir nessa fase. Vamos dar uma olhada aqui como é que vai ser. Tem uma coisa da batalha também que eu esqueci de mostrar para vocês. Eu não sei se vocês repararam, no time lá na formação, a gente escolheu 4 jogadores e aqui só tem 3. O quarto, ele é tipo, o nome aqui é Strike, ele tá aqui do lado direito. E ele é usar. Peraí, deixa essa galera agora para deixar juntar. Ele é usar. Quando essa barrinha encher, eu chamo ele e dá um especial aqui na galera. Então, vou dar um tiro nesse aqui. Foi crítico, já diminuiu o cooldown. Pronto, chegou de novo. Bam, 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 bam. Cadê? Encheu. Aqui, ó. Se tiver mais uma coisa, eu vou dar o strike. Deixa eu ver se vai ter algum boss. Pera aí. Não sei se vai ter boss, tô com medo de usar esse strike. Ah, tem aqui, ó. Eu chamei sem. Eu podia marcar, é onde eu queria o strike. Ó, tá vendo? Então ele vem, dá um. Foi. E lá se foi, sem andar limpo. Não tem negócio de estrela aqui, só level. A cadista subindo aqui. Recompensa tá aqui, ó. Summon de 2 a 4 estrelas. Novo andar. Então a gente ganhou aqui. Não vou. Meu inglês não é tão bom pra estar traduzindo isso aqui pra vocês. Ok. Segundo andar, nível de moeda. Ah, agora dá pra subir um pouquinho mais aqui, ó, pessoal. 100 rubis. Outro summon scroll, não sei até quando a gente vai conseguir subir com esses mobs, né? Tá tudo sem runa, não botei runa em ninguém aí. Vamos ver que bicho dá aí, até onde a gente consegue ir. Ah, aqui eu acho que pode, não sei se poderia mudar alguém, mas não vou mudar não. Shaolin Grand Monk. Todo mundo de fogo, tranquilidade. Tchan, tchan, tchan. Dá um tiro nesse novinho ali. Aqui se junta. Se juntou, meu amigo, morre. Tchan, tchan, tchan. Cadê? Se junta aí, crianças. Ó. Aqui, eu vou juntar eles, ó. Não sei se vocês perceberam. Arrastei, juntou. Pancada na cabeça. Isso aqui já vai tomar também. E aí o strike já tá feito aqui, ó. Aqui nós vamos, ó. Vamos chamar essa galera. Chamar todo mundo pra cá. Isso aqui vai ser mais pra frente, deve ser primordial. Chegou o boss, vamos soltar o strike nele agora. Guardinha pipoca na cabeça da criança. Vou jogar isso aqui. Ah não, esse aqui é o golpe normal dela. Eita. Foi. Esse aqui eu não juntei, né? O boss. Mas foi de boa. O life desceu bem mais. Level up. 4, 7, 6. Distanciazinha, mas. Chance de Raccoon de uma estrela. Esse aqui é tipo food. Você viu como é uma estrela? Você. Tipo Summoners mesmo. Você bota lá de comida pra galera. Vamos ver se a gente sobe mais um, né?
subindo de level, aí um exemplo, subiu energia. Então, se eu tivesse gastado essa energia que eu tenho aqui, que eu mostrei pra vocês no outro vídeo, já era, né? Mas eu só tenho mais duas chaves. Então, eu vou gastar aqui, não sei como é que ganha, ganha com o tempo também, então. Não vou desperdiçar, vou ganhar, vou lutar logo isso aqui, essas três. Entra. É, três bichos, três estrelas, só passar para quatro. Nem tinha, nem sabia isso. É a mesma coisa dos summoners. Três bichos, três estrelas, só passar um de três para quatro. Ó, vamos juntar essa galera aqui. Vamos juntar aí. Pancada na cabeça, pancada na cabeça. Toma, banho. Tomar um danozinho legal já agora, viu, galera? Crítico. Foi, morreu, miserento. Vamos lá, puxa todo mundo. Engraçado que, tipo, uma fase como essa aqui, depois no futuro do jogo, a gente vai atropelar, né? Sim, eu queria ver isso aqui. Eu não sei como é que é. Se cura aqui de HP Recovery. Exatamente. O Strike já encheu, então deixa o boss vir. O boss chegou e vai tomar na cabeça logo. Pra ficar esperto. Ó, vai carregar, carregar? Nada, amigão. Vai carregar nada. Toma na cabeça. Toma na cabeça de novo. E lá se foi. Terceiro andar concluído. Quer dizer, passar. Passou? Não, acho que não. E material de encantamento. É, sub XP, blá blá blá. Eu acredito que não tenha mais chaves, né? Chave zerou, tem que aguardar agora. Vamos saindo aqui. Descarregamento aqui no Nox. Então, ó, aquela fase que eu tava falando com vocês aqui, abriu a torre aqui logo depois que eu terminei aquele vídeo, então por isso que eu já gravei já. Aqui, ó, recompensa, como eu falei com vocês, completei. Vamos ver o que ele me dá. Que a carta de sumo obtém normal suma, como se fosse pergaminho desconhecido no Summoner's War. Eu acho que eu tenho umas merreca de carta dessa aqui. Aqui, ó, Summon. Deixa eu pegar aqui a Artimia, daqui a pouco vem alguma coisa desse tipo. Ó, tá vendo? 50 de energia. Eu não sei se vai subir ali agora. Deixa eu aprender logo isso, ó. Subiu, então não é bom pegar recompensa, ó. Já subiu, eu não queria isso de jeito nenhum. Então eu podia ter deixado isso aqui e pegar mais pra frente. Tudo bem que é a diária, mas não queria encher. Se eu passar de nível, eu perdi. Não vai carregar nada. Então, podia ter esperado um pouquinho mais aí. Vamos aqui ver o que é que eu tenho. Eu tenho, ah, pode summonar 10 de vez, que eu tenho 3. Só pra não deixar o vídeo longo, eu vou summonar esse aqui como. Não sei se ele vai summonar, não summona os 3 nada. Summonar de um por um mesmo. Tem uma animaçãozinha aqui, eu vou cortar. Ninguém merece. Tá aqui uma estrela. Serve pra nada. Ah, já podia até puxar daqui também. Era o Coran. Aí quando você summona, você pode ir lá no Codex pra ganhar uma besteirinha também. Cortar a animação. Acho que no canto já. Ó, três estrelas. O bêbado. Muito parecido com o do Summoners War. O chão, corta a animação. Esqueci. Um rato muito doido aqui. Ok. Ok, amigão. E a gente tem aqui um premium que pode ser de 2 a 4 estrelas. Ah, você dá sorte aí, né? Começando. Sai um 4 estrelinhas aí, sai animação. E não, sai um 2 estrelas que não serve pra porcaria nenhuma. Ok, Codex, a gente vai lá daqui a pouco. Fragmento de herói, você deve aparecer em lojas, negócios. Ou Secret Dungeon também, né? E juntar uns pedaços. Codex aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês.
Codex Hero, coleção, colecione heróis para obter recompensas, galeria. Mas o que eu conheço é esse aqui mesmo. Então a gente vem aqui, ó. Silvas, Fuji, ó, já vem com o nome já, o Fuji. É, amigo, que galera não esconde não. Recompensa. Se você subir ele, tá aqui as recompensas. Mas que é foda, é. Esse aqui é despertar, ó, o Awakening. Caraca, velho, que feio. Você botar uma porra dessa estrela pra ganhar 200 gemas. Que é isso, velho. Vamos lá, 10. Pelo menos aqui você vai ter motivo pra fazer, pra colecionar todos os mobs. Esse bêbado maluco. Já tem aqui, ó, badge. Esse aqui é a avaliação da galera, se não me engano, que as pessoas votaram. Vamos dar uma olhada aqui, já é uma coisa legal. 138 pessoas votaram que ele é bom, 290 pessoas votaram que ele é ruim. Votos recentes aqui. Ainda num dialeto meio complicado. Então você pode fazer o um comentário e dar seu voto, correto? Isso aqui é uma ferramenta legal. É, parece que cada. Pelo que eu vi ali, até do Codex, parece que cada herói também tem. Tipo, tem facções também aqui, né? Destiny. É, deve ser. Aqui são os que a gente ganha no início. Aí aqui, ó. Silvas. Medina. Inua. Jin. Ah, tem até um aqui pra pegar, ó. É, isso aí a gente só vai descobrir lendo a história. Então, quem tem inglês, algum youtuber que tem inglês melhor aí que vá lendo, ou quando sair a tradução, que aí eu devo fazer uma multicontazinha aí só pra ficar por dentro. Então é isso, pessoal. Uma torre aí aberta. Próxima novidade a gente traz de novo pra vocês. Falou aí, até a próxima. Fui!